Ai, tá tudo certo pra hoje à noite. Tudo certo. Não, aqui tem chuleta, tem picanha. Pode, pode, claro. Picanha é sempre bem-vinda. Ai, traz, meu amor. Ai, o nosso churrasco do cabide vai ser um sucesso. Beijo, Marlúcia. Ô, Nina. Sim? Esse churrasco do cabide, a gente pode botar a linguiça pra fora? Exatamente, mas o seu tá mais pra coraçãozinho de frango, né? Gente, não sei se vocês sabem, aqui nessa casa mora duas crianças, tá? É lógico que eu sei, mas vai ser à noite, as crianças vão estar dormindo. E vai rolar a carne no quintal. Então quando elas forem mostrar a carne, manda a novinha lá pro meu quarto. Dá uma moral pro teu filho, pô. Ai, nem se anima, filho. Só vem gente mais velha. Ah, então eu posso ir? Eu falei mais velha, não mumificada. Guarda essa carne pra mim na geladeira, por favor. Tem bastante carne na geladeira, tem muita coisa. Vem cá. Você assaltou o carro do ovo ou é produção independente? Esse ovo é pra fazer uma máscara facial. O ovo ajuda a enrijecer as partes flácidas. Usa no corpo inteiro, então. Eu posso experimentar? Pode, seu Rodolfo. Mas o que o senhor quer é enrijecer, o ovo não vai dar jeito. Olha, eu já convidei todo mundo, agora eu vou pro meu quarto. Ai, tomar um banhinho e não tocar na minha chuleta, hein? Seu Rodolfo, olha só. A geladeira acabou de pifar, hein? Agora parou de vez. Você limpou a geladeira com a tua cara, você vai estragar o churrasco da Nina. Eu vou resolver. Eu já sei, o senhor tá desconfiado de mim, né? É claro. Tá achando que eu não vou resolver? Não vai. Vou resolver. Olha pra minha cara, seu Rodolfo. Nada minha bala, nada minha bala, eu tô tranquilo. Pensando que eu vou ficar nervoso? Fico nervoso com nada não, seu Rodolfo. Eu tô sempre tranquilo pra resolver os problemas que aparecem na minha vida. Tô sempre tranquilinho. Alô, Dilcinho, tô desesperado, irmão! Preciso falar contigo urgente! O Dilcinho, é sério, para aí, Dilcinho, olha só. Eu preciso que você arruma um tempo pra vir aqui no Bexiga, pra dar uma olhada numa... Pra vir aqui no Bexiga são 150 real? Mas eu nem falei pra que era pra fazer. Ô, Dilcinho, pelo amor de Deus, não, chega. É por isso que técnico de manutenção é xingado. Só não sabia que de geladeira era xingado também. Um abraço pra você. Tchau, fica com Deus. Absurdo, como é que pode, rapaz? Bom, eu vou pra minha terapia e depois vou comprar uns petiscos pro churrasco. Ah, petisco? Petisco é melhor que terapia. E é, muito mais barato. Ah, depende do terapeuta, né, Américo? É que eu tô precisando me abrir pra alguém. Olha, se você quiser, pode se abrir pra mim. Abre. Eu só vou abrir pro senhor, sabe o quê? Os dedos pro tapa sair mais instalado. Olha que eu tô aceitando, hein? Bate, bate. Oi, caralho. E agora, Américo? A chuleta da Nina tá toda passada. A culpa nem é minha, da idade dela, né, pai? O que você vai fazer? Vou fazer o quê, pai? Fazer o quê? O que eu vou fazer? Eu não tenho culpa, pai. O senhor que fica desligadão aí. O disjuntor do senhor é que desliga toda hora, o senhor já tá acostumado. Essa é a cara do sucesso, eu não quero ver a cara do fracasso. Essa geladeira tá caindo aos pedaços, não vai funcionar. O senhor também tá caindo aos pedaços e funciona mais ou menos. Olha, respeita, hein? Respeito o quê? Respeito porque eu sou um homem sério. Então, reclama com o teu figurinista, sabe por quê? Com esse cabelinho ridículo e essa roupa aí, não dá pra poder comprar a ideia do senhor, não, mas tá bom? Que é isso, Américo? Você vai fazer com essas... Vou botar essas carnes aqui pra dar uma refrescada aqui na água, senhor Rodolfo. Meu Deus, você vai lavar essas chuletas aí? Não, seu Rodolfo. Eu tô regando aqui. Vai que nasce um boi, né? Ó, o telefone. Alô? Oi?
Ah, tá. Tá bom. Tá, eu vou resolver isso. Tá bom, muito obrigado. A Michelle tá sem lanche no colégio, isso. Não quer comer o sanduíche, vou ter que ir lá. Meu Deus do céu, na minha época de criança, a gente comia até plástico se tivesse. Eu não sabia que a infância durava a vida toda, senhor Rodolfo. Ó, o senhor continua o mesmo, o senhor não mudou nada, tá bom? Epa, que é isso, Américo? Ué, quem deixou isso aí? É o isopor do Cris, quer ver? Peraí, abre aqui. Peraí, senhor Rodolfo, tinha uma ideia. Aqui, vamos colocar isso aqui. Vamos, coloca aqui, coloca aqui. Pega isso. Pega o outro aqui. Já vou pegar o outro também aqui. Eu vou pegar um negócio aqui, ó. Tá, pega aí. Isso. Tá certo. Nossa. Tio Rodolfo. O quê? Fica de olho, tá? E não deixa ninguém pegar. Antes da Nina chegar aí, não deixa ninguém pegar. Não vou deixar ninguém pegar. Eu vou lá no colégio da Michelle e já volto. Vai lá. Ah, vou dormir. Ah, que bom.